Fala galera, eu sou o Felipe Zambardini, estamos aqui em mais um vídeo do canal. E no vídeo de hoje eu vou estar dando algumas dicas para você aprender ou melhorar o seu fake 3 metros pimiso. Hold up. O melhor, eu e o Alisson, moleque. Mais uma vez aqui, tô dominando o canal, galera. Imagina, é uma honra participar disso aí. O cara tá lesionado aí, infelizmente. Então eu vou aproveitar pra dar a minha opinião aí de como funciona algumas manobras. Demorex? E ó, vou falar um negócio pra vocês, cara. Além do Alisson tá ajudando a gente aqui no canal, é um grande parceiro meu, a gente trabalha junto na Go Roller. Olha a situação da pista, tava chovendo, olha, tá tudo molhado, cara, tudo molhado. E o cara falou, não, Zamba, vamos lá, amanhã vai ter vídeo de dica de manobra e a gente vai fazer, cara, vai ter sexta-feira, às 10 da manhã, o vídeo de dica de manobra no seu canal. Então, cara, vamos agradecer o Alisson, ó, o Instagram dele tá aí embaixo. Segue lá o Alisson no Instagram. Já primeiro segue porque o cara é style e posta várias paradas legais no Instagram. E segundo, segue o cara lá, vai na última postagem dele lá e agradece. Fala assim, ó, vim do canal do Zamba, agradecido, mestre. Agradecido porque já são... sexta-feira passada ele ajudou a gente e vai ajudar agora. Já são duas sextas. E se eu não melhorar semana que vem, ele vai ajudar mais outra sexta. Se eu não melhorar, ele vai... Se eu não melhorar, ele vai tomar conta do canal. Demorou? Então é isso. O Alisson tá colocando patins aqui e a gente vai explicar o fake 360 true spin miso. E por que que a gente vai explicar essa manobra? Porque o vídeo da sexta-feira passada foi o fake 270 back royal. E como eu sempre falo, uma manobra leva a outra. Então, se você consegue dar o fake 36, o fake 270 back royal, você consegue fazer o fake 36 true spin miso. E aí, tá aqui ó, no cardzinho, se você quiser, vai lá assistir o vídeo da sexta-feira passada, fake 270 back royal. E agora a gente vai dar algumas dicas para você fazer o seu fake 270, não, perdão, de novo, já é muita confusão, fake 36 true spin miso. Então galera, primeiramente, não adianta você tentar uma variação de uma manobra sem dominar ela primeiro. Então antes de mandar o fake 36 true spin miso, manda o seu true spin miso cravado, sente que está dominado em vários obstáculos, para daí sim entrar a variação, beleza? Dica muito importante e que é válido como forma que eu aprendi essa manobra. Antes de mandar o fake 36 true spin miso, eu aprendi a mandar o fake 270 backside. Né? No vídeo anterior o Zamba colocou, deu as dicas onde eu ajudei do fake 270 back royal, e é praticamente a mesma coisa. Mas por que o backside? Porque a diferença de postura é somente virar o pé. Aonde eu olho, que é para a saída do obstáculo, é o mesmo lugar. A diferença é a viradinha do pé. Você vai meio que enganar o seu cérebro. Você vai dar exatamente o pulo do backside, olhando para o final. Mas você vai virar esse pezinho aqui, ó. Vamos fazer um teste do 270 backside. E aí eu mostro a diferença na prática para vocês. Opa! Lembrando, o chão aqui tá encharcado. Não aconselho aprender manobra após chuva, beleza? Mas vamos se esforçar ao máximo aqui para fazer ficar filé. Ó, quando você mandou a manobra olhando pro obstáculo e entrou o backside, o corpo não sai do lugar para mandar o true spin miso. É a mesma posição do corpo, somente teu pé que vai fazer o encaixe do true spin miso, sempre olhando para a saída. Beleza? Vamos fazer a primeira tentativa aí. Isso. Ó, não consegui puxar o giro. Considerando que o chão tá um pouquinho liso, o que que aconteceu? Quando eu mando o backside, o pulo é exatamente o mesmo. Esse pulo que eu dei poderia ser outro spin miso. A diferença é que eu não virei o pé. Como eu saí meio escorregadio, acabei acertando o backside igual. Então, se você dominar essa ou 270 back royal, a diferença vai ser só a tal viradinha do pé. Vamos tentar mais uma vez. Esse foi meio travandinho.
Mas se você analisar aí o vídeo do 270 backside e desse true spin, fake 3.6 true spin miso, a única diferença na minha postura foi essa viradinha do pé. Então é isso, galera. É, como o Zamba sempre fala no canal dele, isso é mais um bate-papo do que você ensinar alguma coisa. Essa manobra é feita no meu pé de suíte, porque eu uso giro a meu favor. Então, como eu falei no último vídeo, não se limite a qual que é teu pé base, qual que é teu lado de giro base ou suíte. Sai tentando de tudo quanto é jeito, que a manobra vai vindo e o leque vai aumentando. Só recapitulando então, fake 270 backside, treina nem que seja um engraxe, para aqui olhando pro final do obstáculo, pula de backside, encaixou o backside, imagina que você vai só virar o pé, encaixou o backside, mesma postura, só virar o pé, beleza? E é isso, galera, eu espero que vocês estejam gostando dos vídeos do canal, da mesma forma com que eu gosto de fazer pra vocês. Gostou? Curta, compartilha pros amigos, vamos expandir mais e mais a cultura do Patins Street. E faz o que eu falei, vai lá no Instagram do Alisson, segue ele, agradece ele por essa força que ele tá dando aqui no canal. O meu pé, ó, vocês podem ver, já tô andando de boa, consegui patinar com patins de Urban, mas manobra grind mesmo ainda tá dando aquelas puxadas, então acredito aí mais uns dias de repouso com manobra. E é isso, não deixe de usar o seu cupom de 5% Zamba na goroller.com.br ou chama a gente no Whats, tanto o Alisson quanto eu, nós estamos lá para atender vocês da melhor forma. E é isso, eu aguardo vocês até o próximo vídeo do canal.